Sei lá, mano, esse boneco aí, velho. Sete galo no acelerou, não me atrasei, porque a mala tava pronta pra ti. Deixei saudades pra ti. Disseram Disseram que você mesa voltou, está pronta, mas eu sirva insisti. sim. Até que tu não sirva aí. A gente descarte de ti barras de ouro. Faz Subi do o. Everest, vamos lá buscar Faz barras de coisa lixo. ouro no meu espelho. Venho aqui buscar Hamilton, não Barrichello. Tipo Beethoven, É, não os Benetton. ônibus. Se quer ser Tchau. grande Otelo, olho pra ele, vejo um filme. O homem que copiava, olho pra frente, vejo a classe. Eu, o homem que ensinava enquanto ela se insinuava. Enquanto ele a observava, é que o ego matou os dois com a faca que os dois segurava. Confundi luxúria com luxo. Olha Eu esse sou cara o jogando, na bicho, moral, já sabia, nem conseguiu é morrer o pra ele, tá? chapéu de cachorro. É que eu sou o bicho. Barras de respeito cheia, tipo GTA. Minhas rimas 5 estrelas, mano, tipo GTA. Oh. Ou fala quinta marcha, vamos Boa queimar. sorte.